Será que com aumentos de casos de Covid-19 e variantes, o exame 34º da OAB pode ser adiado? Querem ficar sabendo? Então fique comigo nesse vídeo. Mas para quem não me conhece, meu nome é Beatriz Salles. Eu sou advogada, professora, especialista em direito do trabalho e direito previdenciário. E antes de mais nada, eu já peço para que vocês curtam esse vídeo, se inscrevam no meu canal para receberem mais dicas e também não deixem de me seguirem lá no Instagram. Bom, gente, nós sabemos que, segundo alguns especialistas, a curva de contaminação ela tende a cair. No entanto, nós sabemos também que o carnaval está próximo, bem próximo de nós. Que por mais que ele tenha sido cancelado, as festas clandestinas, sim, elas irão acontecer querendo você ou não. Isso é uma realidade, nós não vivemos em Nárnia, né? Nós sabemos disso. Só que existe um ponto principal que eu estou acompanhando de perto, que são os concursos. Sim, gente, por quê? Se acontecer o adiamento ou cancelamento de alguns concursos, isso se torna preocupante, porque, nesse caso, o exame da OAB, ela também tenderá a ser adiado. No entanto, até agora, os primeiros concursos do ano, eles estão acontecendo normalmente. Então, eu digo para vocês, continue estudando normalmente. Nada de ficar em pânico que, nossa, ai meu Deus, o exame vai ser adiado. Aí você fica nesse desespero, nessa angústia. Chega na hora, o exame não é adiado. Você faz uma péssima prova porque você ficou nessa de estuda, não estuda, acabou que não estudou. E lembre-se, nos próximos exames, sim, o exame ele ficará mais difícil. Vocês sabem que serão incluídas 3 matérias. Então não perca a oportunidade de estudar agora para fazer o exame e ser aprovado no 34º exame, gente. Vamos parar de ficar histéricos, tá? E eu não tô falando para você se precaver, para você evitar ficar em aglomerações e ser contaminado com o vírus. Eu estou falando para você estudar normalmente, dá um gás no estudo mesmo. Porque o exame da ordem vai ficar mais difícil. Isso não é mais uma teoria de nós professores, é algo concreto, serão, na verdade, incluídos 3 matérias no exame. Então, vamos tentarmos agora passar nesse exame, por favor, porque eu não aguento mais receber essa pergunta de, meu Deus, vai ser cancelado, vai ser adiado? Gente, os concursos públicos estão acontecendo normalmente. Então, vamos continuarmos estudando normalmente. Até porque, pense comigo, se o exame for adiado, tudo bem, você vai postergar, né, a sua aprovação. No entanto, esse estudo ele vai ser jogado no lixo, simplesmente? Não, gente, não. Existe uma coisa que nós não nos arrependemos de fazer, e vocês já sabem, essa coisa se chama estudo. Eu nunca me arrependi de ter estudado, e eu nunca encontrei até hoje ninguém que tenha se arrependido de ter estudado. Todo conhecimento que nos agrega é algo bom. Então, continue estudando normalmente, tá bom? Vamos com fé. Eu estou acompanhando de perto os concursos públicos e qualquer novidade, eu vou ser a primeira a falar para vocês, tá bom? Continue estudando com garra e agora que o exame está próximo, dê um gás firme para você ser aprovado, ser classificado para a segunda fase e ter essa carteirinha em mãos em breve.